Saindo de Piranhas em Alagoas e seguindo pela AL-225, após 15 quilômetros de rodovia em boas condições, mas com sinalização falha, chega-se a Olho d'Água do Casado, município que já foi, no passado, distrito de Piranhas. O nome do lugar é revelador de sua história. Até o ano de 1870, só existia na região a fazenda do agricultor Francisco Casado de Melo. Foram nestas terras que, em 1877, passaram os trilhos da rede ferroviária. O local foi uma bênção para os operários, porque havia inúmeras nascentes de água pura e doce. Estes olhos d'água facilitavam o trabalho de construção da ferrovia. Com a saída do acampamento no local, algumas casas ficaram e foi construída uma capela em homenagem a São José, padroeiro do lugar. Os pioneiros na formação da vila foram João Francisco Soares, Manuel Coleta de Melo, Antônio Pinto Bandeira e Antônio Matias. A proximidade com o São Francisco e a riqueza de suas nascentes fizeram o progresso chegar aos poucos. Em meados do século XX, chega o movimento pela emancipação. Eliseu Maia, Edival Tenório, Vitor Barbosa, José Pereira Leite e Pedro Gomes Pereira foram os líderes do movimento emancipacionista. Em 21 de setembro de 1962, Olho d'Água do Casado se tornou município através da Lei 2.459. Tudo caminhava bem até o dia em que, em 1965, o presidente Castelo Branco suspende o tráfego dos trens da rede ferroviária, causando um impacto muito grande em toda a região. Nessa época, começa a ser construída a AL-225, concluída no ano de 1974. Poucos anos depois, a rodovia AL-220, que chegou a Olho d'Água do Casado, mudou a rotina do povoado. O desenvolvimento já era grande, porque havia comunicação entre as regiões e a capital, Maceió. Mas a prosperidade veio com a construção da usina hidrelétrica de Xingó. Olho d'Água do Casado ganhou dois grandes atrativos: o Riacho do Talhado, recanto do Rio São Francisco, próprio para um banho, a quase 80 metros de profundidade, e sítios arqueológicos. Além dos atrativos proporcionados pelo Velho Chico, há três festividades que recebem uma enormidade de turistas: a festa do padroeiro São José, as festas juninas e a festa da emancipação. Olho d'Água do Casado tem hoje uma população em torno dos 10 mil habitantes. E o gentílico usado é casadense. Lá no norte do sertão já surgiu um arranha-céu. Meu amor se foi embora, me dizia toda hora: eu aqui não fico não. O sertão é bem pequeno, como a nossa liberdade. Tem limites, tem fronteira, mas quando chega a seca, cai no fundo do abismo. Thank you.
da veia dilatada, corre rio na enseada e escorre em desacato. Cheira cravo, cheira rosa, a morena sapateia. Cheira flor de alecrim e do alto da mangueira sonho a vida amorosa. Lá no sertão a chuva chegou, deixa essa vida de tanto se, volta pro sertão do nosso Senhor. Para quem desejar conhecer os cânions do São Francisco, há inúmeras agências de viagens com pacotes para todos os gostos e bolsos. Para quem quer só conhecer e desfrutar das paisagens, basta ir à Prainha da Dulce, que fica a uns 4 quilômetros do centro da cidade. Lá já há uma infraestrutura pronta para tornar a visita do turista mais confortável. Em qualquer época que desejar visitar o município, o turista vai encontrar um povo ordeiro, pacato, trabalhador, hospitaleiro e cada vez mais desejoso de receber mais e mais visitantes. No norte do sertão já surgiu um arranha-céu. Meu amor se foi embora, me dizia toda hora, eu aqui não fico não. O sertão é bem pequeno, como a nossa liberdade. Tem limites, tem fronteira, mas quando chega seca, cai no fundo do abismo. Veda veia dilatada, corre rio na enseada e escorre em desacato. Cheira cravo, cheira rosa, a morena sapateia. Cheira flor de alecrim e do alto da mangueira sonho a vida amorosa. Lá no sertão a chuva chegou, deixa essa vida de tanto se, volta pro sertão do nosso Senhor. Thank you.